Termo de depoimento número 38, que presta Marcelo Bahia Odebrecht, aqui presente e acompanhado de seus defensores, Luciano Felgas e Joana Paula Batista. Marcelo, eu peço por favor que tu confirme se esses são os teus defensores e ainda se tu comparece de forma espontânea e voluntária para esse depoimento que faz parte do termo do acordo de colaboração premiada a ser celebrado com o Ministério Público Federal com base na Lei 12.850 de 2013. Eu indago ainda se tu tem ciência de que o conteúdo da tua colaboração, os efeitos da tua colaboração necessariamente decorrem do conteúdo do depoimento e ainda dos meios de prova que forem alcançados. Somos defensores, estou espontaneamente. Obrigado. Marcelo, eu vou pedir para te falar sobre o anexo 15.2, pagamento da consultora em crédito à exportação. Eu peço que tu primeiro confirme o conteúdo do termo e depois que tu explique o conteúdo dele. Confirmo o conteúdo. A Maria da Glória Rodrigues, ela na verdade é uma das, que eu saiba, é uma consultora muito antiga nossa. Tá? Eu acho que desde o início da questão dos créditos à exportação, ela foi uma pessoa que sempre nos ajudou. É um exemplo, talvez, muito claro, do erro estar mais na conduta do que no resultado alcançado. Porque o que aconteceu? A Glória, ela, desde a década, eu acho que ela ajudava a gente desde a década de 90, tá? E ela sempre transitou entre períodos no governo e períodos fora do governo de licença, tá? Desculpa te interromper, ela é servidora de carreira e se licenciava para trabalhar como consultora? Eu não me recordo porque ela se licenciava, por alguma razão ficava sem carro, porque ela, se eu não me engano, ela era do Banco Central, aí era cedida, aqueles funcionários que eram cedidos ao Ministério, depois saía, voltava. Por alguma razão, ela podia até nem ter licenciado, mas, ou seja, em alguns momentos eu sei que ela tinha cargos proeminentes, em outros momentos podia não ter nada a ver, digamos assim, podia continuar como funcionário público, mas não tinha nada a ver com o nosso negócio. A gente, no que tange a nossa relação de credibilização, era basicamente quando ela estava no MEDIC e em temas do Ministério da Fazenda que envolviam isso. Tá? Essa questão, obviamente, não dá para dizer que é subentendida, é claro que, veja bem, o fato de ela ser nossa consultora em vários momentos, é óbvio que isso fazia com que, apesar de que na nossa avaliação o resultado final que ela gerava não era nada ou seja, ela não defendia um crédito que não fazia sentido, ela não defendia algo que não tinha embasamento técnico, mas ela tratorava. O que é que eu digo tratorava? Por exemplo, se a gente tinha um crédito para pautar e talvez esse crédito demorasse aí duas ou três reuniões de COFIG, ela ajudava a gente a antecipar o crédito. Ela, muitas vezes, olha, esse crédito tem este tipo de problema, porque muitas vezes se você não leva essa questão, você toma uma porrada no COFIG e tem que voltar com essa questão. Ela já antecipava para a gente. Então, ela nos ajudava muito. Coisas que diriam o seguinte: se ela não fosse uma nossa consultora, onde ela estivesse recebendo em alguns períodos, eu não sei precisar mais se esses períodos coincidem ou não com ela como ativa, mas se ela não fosse consultora, ela não agiria com essa disposição, entendeu? Não é natural que ela seria mais imparcial. Não tenho conhecimento de nenhum resultado alcançado com ela que tenha sido, digamos assim, um crédito que tenha sido aprovado, que não merecesse ser aprovado. Agora, é o tipo da coisa que a conduta está equivocada. E ela auxiliava em financiamentos perante, além da COFIG, a CAMEX e o BMG. Na verdade, tudo isso se mistura, porque ao longo do tempo, as instituições responsáveis pela aprovação do crédito de exportação, ela move com o tempo. Muitas vezes, na maior parte das vezes, nos últimos anos, foi o COFIG. Então, o COFIG, que a grande questão do crédito é aprovar a garantia. Você precisa aprovar a garantia. Porque uma vez a garantia aprovada, o governo dá a garantia para o BNDES. Nunca é dificuldade, nunca um entrave esteve no BNDES. O entrave sempre esteve na garantia. Porque o BNDES só quer saber, tem garantia? Só que a garantia é aprovada no COFIG. Se tem garantia COFIG, o BNDES absorve. Então, esse é o grande drama. Essa questão do COFIG,
é que muitas vezes mudou o órgão que aprovava. Por exemplo, tem financiamentos que, por algumas questões, vai para o CAMEX, que é o Conselho de Ministros, tem outros que fica no COFI, que é o Conselho de Secretários. Ultimamente, o secretário executivo do MEDIC era o presidente do COFIG. Então, aonde ela ajudava a gente era quando ela estava nessas secretarias ou tudo que tinha a ver com crédito à exportação. E ela atuava, ela, digamos assim, ajudava muita gente a priorizar nossos temas. E como é que começou essa relação? Essa relação começou já na década de 90. O marido dela era um ex-integrante nosso, entendeu? E começou uma relação, ela começou a apoiar a gente nessa questão. Eu comecei a estar com ela a partir de, quando eu assumi a consultora, a partir de 2002, mas essa relação já existia, é uma relação antiga. Nesse momento, novamente, por exemplo, nessa época, o nosso diretor responsável por exportação, quer dizer, que apoiava os créditos de exportação, é o Francisco Valadares, ele já faleceu. Então, ele foi o primeiro contato que eu tive com ela, foi através do Francisco Valadares. De Francisco Valadares para cá, talvez tenha tido 4 ou 5 diretores responsáveis por crédito de exportação. Então, ela era nossa consultora nisso, ela teve 4 ou 5 pessoas que se relacionavam com ela que mudavam. Quando mudava, sempre naquele início, ela recorria a mim para ter certeza que... até ganhar a confiança do novo diretor. E uma coisa que tinha muito era os nossos diretores nos outros países, os diretores de contrato, porque se você vai pagar uma consultora para ajudar você a aprovar determinado crédito, quem tem que pagar a conta é quem pediu o crédito. Quem tem que autorizar é quem pediu o crédito. Bom, muitas vezes tinha os nossos diretores dos outros países que achavam, o crédito é justo, é embasado, eu mobilizei o ministro para ir no Brasil, tá. Ele achava que o trabalho daquela consultora, que tinha interface com o diretor nosso, não se justificava. Então, muitas vezes, o nosso diretor que apoiava acertava uma consultoria com ela e o pessoal do contrato depois não queria honrar, não achava que valia a pena. E aí, ela às vezes recorria a mim para solucionar esse tipo de conflito interno. E, especificamente, eu me lembro de um atrito grande que teve, que dá um exemplo claro de como funcionava, que foi o seguinte, teve um financiamento para os projetos grandes no Peru. Desculpa, tá? No Peru. Era o projeto IRSA, IRSA Sul e IRSA Norte, duas grandes estradas. E o financiamento, nesse projeto, você tinha que levar para a sua proposta, uma proposta de financiamento. Bom, e aí teve que haver uma negociação forte entre o governo brasileiro e o governo peruano, para que o governo brasileiro aceitasse as garantias, porque as empresas brasileiras, não só a gente, todas podiam participar, e Espanha também podia levar também financiamento, mas a gente conseguiu estruturar um leque de garantias que o Peru desse, que o Brasil aceitasse como garantia. Então as empresas brasileiras que participavam da licitação levavam essa carta, que a gente chamava de uma carta de intenções, de que o Brasil daria o financiamento. Você não podia entregar a proposta de financiamento sem essa carta de intenções. E ela ajudou muita gente na época. Ela estava no MEDIC, eu me lembro disso. E ela ajudou muita gente a viabilizar essa a estrutura de garantias. Discussões entre governos, e ela ajudou muito. Mas depois, o crédito brasileiro se mostrou caro, e o pessoal até ganhou 2 desses trechos e contratou um crédito dos Estados Unidos, que não tinha nada a ver. É um crédito de mercado, fez um bonde lá, que se mostrou muito mais barato que o financiamento do BNDES e menos moroso. Aí, mas nessa altura, o nosso diretor de relações já tinha assumido um compromisso com ela de pagar por uma consultoria. E o cara lá que ganhou, ele disse, por que eu vou pagar uma consultoria de algo que eu nem usei, se eu estou usando aqui o crédito? E aí eu me lembro que nesse caso específico, eu falei, gente, veja bem, ela é uma pessoa que nos ajuda no todo, numa postura, tudo, quer dizer, não dá para ficar brigando com ela, porque é uma coisa, se entendam. Quer dizer, provavelmente quando eu digo se entendam, eles dão um jeito de ficar no meio do caminho, ou seja, nem foi talvez a expectativa dela, nem foi a expectativa, e se entenderam. Não sei o resultado, mas é mais ou menos, mostra o tipo de coisa que às vezes ela recorria a mim. Esse, para mim, foi uma coisa que lembrou bem. Tá. Nesse caso específico, Marcelo,
essa consultoria não era uma empresa dela, então, era uma empresa de terceiro, porque ela, se ela estava no MIDIC e fez esse trabalho para obter essa carta que permitiria a contratar, participar da licitação, como é que foi, como é que deu isso? Como é que você deu esse pagamento? Na verdade, eu nunca procurei saber se a consultoria é formal ou caixa 2, entendeu? Então, isso aí, com certeza, está delações. É que eu estou tendo cuidado de dizer o seguinte, o que eu sabia à época? Eu não procurei saber. Eu simplesmente sabia que tinha uma consultoria, sabia que era paga, mas não procurei saber. Mas alguém, como a gente tem todos os nossos pessoal colaborando, alguém vai saber detalhar qual é a data, o que foi exatamente, especificamente. Eu sabia que tinha. Os pagamentos eram relevantes? Eu não sei exatamente, mas eu imagino que seja, se o Álvaro aqui recebeu 12 milhões, e eu acho que o apoio dela foi muito maior, quer dizer, ela realmente, ela era competente aqui da exportação, entendeu? Sem ela, a gente teria muita dificuldade em aprovar várias, ela ajudava muita gente. E eu acho que fica claro, muito pelos e-mails que ela passava para mim, que ela falava, Marcelo, você precisa reforçar isso junto ao ministro, reforçar isso à presidenta, essa é a linha, ela é muito competente. Eu fiquei só com uma dúvida. Quando começasse o teu depoimento, tu disseste que ela, ora, se licenciava e aí prestava trabalho de assessoria ou de consultoria e depois voltava. E agora tu disseste que ela estava no MIDIC e prestou essa consultoria. Como é que realmente funcionava? Ela mesmo estando no Ministério, ela, entre aspas, dava essa consultoria? É isso que eu estou dizendo, eu não sei exatamente, né? Por isso que inclusive gerava essas confusões internas, porque às vezes podia ficar subentendido e depois ela cobrava o apoio, eu não sei exatamente. O que eu digo é o seguinte, a gente deve ter os registros, os pagamentos dela, o pessoal deve ter dado, deve ser o MATE. O que eu sei é que ela quando ela era, tinha dois papéis, digamos ela. Sim. Se ela estava em papéis do governo, onde basicamente, sendo funcionário ou não, não tinha nenhuma influência na questão da exportação, naqueles momentos ela era uma consultora pura, ou seja, ela ajudava a gente só nos embasamentos técnicos das propostas de financiamento. Se ela estava em alguns papéis, ela, além de continuar ajudando a gente no embasamento técnico, ela ajudava a priorizar nossos temas de tal maneira que ela podia. Basicamente, esses dois papéis existiam. Quando que os pagamentos eram feitos e as consultorias acertadas, aí, com certeza, como deve ter o registro de tudo, o pessoal deve informar e deve fazer um match, entendeu? Eu nunca procurei saber esse detalhe. E até eu acho que isso gerava esse fato de que, às vezes, as coisas não eram tão claras com ela e com quem ia pagar a conta, gerava tanto desgaste entre ela e o pessoal que teria que pagar a conta dessa consultoria, entendeu? O senhor tem alguma pressa? Não. Então dou por encerrado o depoimento número 38.